Atenção, atenção, galera! Atenção! Suposto OVNI visto em Curitiba no sábado agora, no dia 18 de julho de 2020, mais ou menos, lá para 21 horas, mais ou menos. São três pontinhos vermelhos no céu, inexplicável, e de repente sumiu o negócio. Tá, estava ali e sumiu. Então, pode ser um OVNI, ou é um drone, não sei, vocês analisam aí. Vou colocar o vídeo para vocês verem e comentem aí o que vocês acham. Parece OVNI, mas tudo que a gente não sabe que é OVNI, né? Objeto voador não identificado, ou UFO. Beleza? Dá uma olhada no vídeo e chegue à conclusão aí que vocês quiserem e comente aí embaixo pra gente ver. Beleza? Vamos ver. Olha isso aqui, você tá vendo esses três pontinhos vermelhos? Pois é. Que estranho, eu não sei o que é, o senhor tem noção do que seja? E aí, o que acharam? Estranho, né? Vamos ver de novo? Quer rápido o vídeo? Dá uma olhada novamente, só pra ter certeza. Olha isso aqui, você tá vendo esses três pontinhos vermelhos? Pois é. Que estranho, eu não sei o que é, o senhor tem noção do que seja? Sumiu essa porra, esse negócio não. Quer sair aqui pra ver? Sumiu, não sei pra onde foi, você viu? Os três pontinhos pareciam que estava conectado. Que louco! Pai do céu, será que eu vi um óbvio? Eu nunca vi nada igual a minha vida. E quando eu vi uma eu estava desesperada. E aí, o que acharam? É um OVNI? Um drone? O que pode ser aquilo? Curitiba. Analisem aí, comentem embaixo o que vocês acham. Tá aparecendo tanto OVNI ultimamente, né? Sei lá, né, mano? Fim dos tempos. Ah, beleza, abraço. Comente aí embaixo aí o que vocês acham, tá? Valeu, até mais.